se eu cair, a tua mão vai me levantar, a tua graça me alcançar, o teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. E se eu cair, a tua mão vai me levantar, a tua graça me alcançar, o teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. E se eu cair. Boa noite. Elevemos os nossos pensamentos ao alto, procurando deixar lá fora tudo aquilo que pode embaraçar o voar das nossas vibrações, e dizer com um coração aberto, receptivo às forças do bem, eis-nos todos aqui, Senhor. Caminheiros que somos da vida, que carregamos as nossas dores silenciosas, as nossas inquietudes insepultas, as nossas lágrimas sufocadas. Porque o mundo espera que estejamos sempre bem, alegres, felizes. Mas eis-nos aqui, Senhor, caminhoneiros que somos dos nossos próprios pesos, que carregamos nas costas como se caminhões fôssemos de entulhos, de lixo. Eis-nos aqui, Senhor, andarilhos de nós mesmos, da busca daquela luz que sempre achamos que está mais adiante, mas que em verdade está onde estiver a nossa confiança em Ti, a nossa força em Tua força. Eis-nos aqui, Senhor, para renovar as expectativas da nossa caminhada, para refazermos os circuitos dos nossos desejos e buscas. Eis-nos aqui para reforçarmos as fibras esgarçadas de nossas almas cansadas. Mas o refrigério em Tua presença é certo. É certo revigorante, é certo reforço para, ao sairmos daqui, estarmos mais fortalecidos. Porque também agradeceremos, porque também te proclamaremos diante de nós e da nossa vida, na certeza que tudo podemos quando colocamos em prática o fazer o bem. Sê conosco, Senhor, andarilhos que somos da Tua luz. Meus amigos, a nossa reflexão hoje é em cima de algo que parece simples, mas se formos parar para fazermos uma análise, é um dos fatores essenciais para as nossas perturbações, para os nossos desencaixes na vida.
Ouvimos falar sempre de estudiosos do comportamento, de pessoas que se dedicam exatamente a desvelar os chamados mistérios da alma, do inconsciente, consequentemente do foco da espiritualidade. Porque se nós formos parar para analisarmos com precisão, isto que Freud chamou de inconsciente nada mais é do que o porão das nossas existências, o resultado das nossas vidas. Não é um lugar, porque nós nos equivocamos quando achamos que é um lugar numa estratificação de mente, de cérebro. Não, é uma energia, é uma energia. E ouvimos, como eu dizia, sempre falar que dizer não é muito importante. Diga não. Sim, eu vou corroborar esta assertiva. Dizer não é muito importante. Porém, não é simplesmente dizer não. Não é dizer não por script. Não. É dizer não com a propriedade de quem sabe por que quer dizer não. Porque nós, cada um de nós, faz parte de um sistema. Cada um de nós tem um sistema em torno. O que seria um sistema? Cada um de nós é um dente de uma engrenagem familiar, de uma engrenagem social. É um ponto que gera inúmeras interseções e contatos com outros pontos. Então, cada um de nós é um universo onde gravitamos e somos gravitados como estrelas, como astros. Então é claro que tudo isso funciona ao mesmo tempo. Nós não nos damos conta, mas esse sistema que nós somos, esse ponto de vida que nós somos, o somos por resultados de processos, somos por resultados do que estamos hoje em inter-relação, somos por resultado das nossas omissões, dos nossos desacertos, das nossas decisões equivocadas. Somos esta bola de ping-pong indo para lá, para cá. Então precisamos nos situar de imediato neste processo e compreender também de pronto que ninguém está aqui para a santificação. Olha, parece uma ponderação que pode soar estranha, né? Vindo de um religioso. Não. Os religiosos que geram ilusão ao dizer que estamos aqui para nos santificarmos. Evoluir é uma coisa, santificar é outra. Evoluir é transformar para crescer. É você identificar o que precisa de ajuste, de retificação e fazer. Não por ninguém, mas por você. Porque você vai reestruturando o seu campo vibratório e viver vai se tornando mais fácil. As pessoas egoístas,
emperradas no seu mau humor, mal educadas, chatas. Tudo para elas é mais difícil. É mais difícil. Porque a energia que vai estar em torno delas é exatamente esse tipo de energia. Eu tenho algumas amigas que são enfermeiras. Mas uma me disse uma vez que, olha, Medrado, é tão claro um paciente que a gente chega e a gente já percebe que ele é chato, que a gente até se censura. Fala assim: ah, não posso pensar isso, não, todos são iguais. Mas não são, me dizia ela. Então tem aquele paciente que quando chama no quarto, aí eu e as minhas colegas ficam: agora é sua vez, vá lá, eu já fui. Tem uma médica aqui na frente que riu. Eu acho que ela sabe que é assim mesmo. Eu não olhei para você. Você que está se denunciando. Mas é aquela energia da dificuldade. Aí a pessoa pensa que pode, no momento de interesse, sorrir, ser amável, e que tudo vai se resolver. Não se resolve, não. Porque a energia dela chega junto e gera o conflito de identidade, que as pessoas percebem, mas não sabem fazer a leitura. Então são as pessoas leves, que chega a ser até uma coisa irritante quando alguém diz assim: ó, nasceu com o bumbum virado para a lua. Tudo dá certo, dá até raiva, não é? Porque a pessoa que sabe a luta que teve, as conquistas, as dificuldades, não, nasceu, ó, você nasceu com o bumbum virado para a lua. Eu já ouvi tanto isso. Então, esse é o desafio do crescimento, da transformação verdadeira. Nós precisamos romper aquela ideia estapafúrdia que, se nós formos bonzinhos aqui, nós vamos para nosso lar. Se formos mauzinhos aqui, nós vamos para o umbral. É a mesma história do céu e inferno da Igreja Católica. Não. A preocupação não é nosso lar, umbral. Eu, inclusive, até hoje não sei porque aquele umbral é escuro. Por que ninguém puxou uma gambiarra de nosso lar? E as pessoas sempre narram, né, aquele lugar pantanoso. Eu disse: meu Deus, não tem ninguém para asfaltar aquilo, não. Jogar um asfalto, puxar uma gambiarra. Então, é o medo como forma de manipular, de aprisionar. Então, o nosso objetivo não deve ser o outro lado. É aqui, agora, que o demais vem em consequência. O demais vem em consequência. Precisamos quebrar também aquela ideia de que não, aqui é um vale de lágrimas e dor. Quem sofre aqui tem o reino dos céus garantido. Gente, eu quero esse negócio desse tal, desse reino aqui agora. Eu sei lá o depois, quer dizer, eu sei, mas eu vou conceber o depois? Não, o meu momento é o aqui agora. Aí a gente vê as pessoas pesadas se arrastando, parecem aqueles prisioneiros de filme americano com aquela bola de ferro, e vão andando e reclamam: nada dá certo, tudo
fardo é pesado para mim, porque me trata é castigo. E geralmente eu digo, não, você merece. A pessoa se reta. A pessoa se aborrece. Eu nunca fiz mal a ninguém. É interessante isso, né? Nós temos o hábito de falar exatamente assim, nunca fiz mal a ninguém. A questão não é não fazer o mal. Você fez o bem? Porque não fazer o mal é até obrigação, somos civilizados, pelo menos a priori. Mas o bem, você faz? Ah, eu vou pensar nisso depois. Depois quando? Você tem certeza que vai estar aqui para o depois? Ninguém sabe. É aquilo que eu brinco com vocês de vez em quando. Ninguém sabe como será daqui a 10 minutos. Daqui a meia hora. Será que vocês vão chegar em casa? Não, Medardo, eu estou aqui, os espíritos vão me proteger. Você vai com escolta espiritual, mas tem que acertar com a bandidagem, que você está escoltado. Vocês sabem, eu estava fazendo uma palestra nesse período de pandemia, uma palestra online. Aí uma senhora, gente, parece essas coisas de filme. Uma senhora assim, muito satisfeita, ah, que bom, eu agora não vou mais ao centro. Ela mora em São Paulo. Está tudo aqui muito difícil, uma violência absurda, não sei o quê, aquela coisa toda, né? Assim, antes de começar, ela fazia parte do grupo organizador. Aí, voltamos, né, ao presencial. Mas um dia fizemos assim, um bate-papo, e eu senti falta da senhora. Aí eu perguntei, ó, fulana, Medrado, sabe o que aconteceu? A gente voltou, ela disse que não ia voltar, que ela ia ficar em casa mesmo, por conta da violência, não sei o quê. Mas ela morreu. Aí eu, ó, o que foi? Um mal súbito? Não, caiu em casa e morreu. A pessoa ainda falou assim, tipo o Gugu, bateu a cabeça numa quina e faleceu. E eu fiquei pensando, meu Deus, a pessoa não queria sair com medo de morrer. Aí a morte foi buscar ela em casa. Tem uma historinha, né, que diz o seguinte, que um cidadão, ele morria de medo da morte, não queria conta. Tipo meu pai, que meu pai também morria de medo. Meu pai estava tendo piripaca e corre UTI, não sei o quê, vai morrer. Ó, Medrado, os médicos, vai morrer. E uma semana depois ele estava em casa. E eu dizia que a morte ia pegar ele distraído. Meu pai só vai morrer quando estiver distraído. Ele era cardiopata. Aí ele de férias jogando dominó, a morte pegou. Jogando dominó. Teve um infarto, foi, não sobreviveu. Mas em suma, aí o cidadão fazendeiro, ele disse, o que eu puder gastar para a morte não me pegar, eu vou gastar. Essa morte não vai me pegar. Aí um dia ele, visitando uma profetisa, ela disse, olhe, muito cuidado, a morte está lhe rondando.
e ela vem lhe buscar. Ele saiu com aquela preocupação para casa, aquela preocupação. Aí ele na varanda, se balançando, aí viu o trabalhador, sempre sobra para o peão. Ele viu o trabalhador, aí ele... Ah. Aí chamou o trabalhador e disse: vamos trocar de lugar? Você vai assumir tudo meu, vai ficar sentado aqui como eu fico todas as manhãs e eu vou para o seu lugar. Tudo. Aí o peão disse: tudo, tudo, até a dona Maria. Aí, tudo. Então tá, negócio fechado. Pronto. Aí ele passou a usar o chapéu do patrão, a roupa de linho, vou sentar, e o patrão lá roçando, né? Aí um dia a morte chega. A morte chega e vai na direção do peão que está na varanda. Aí chega perto do peão e diz: você é fulano de tal? A morte com aquele capuz, a foice, né? Aí ele diz: é, mas olha, eu não vou morrer não. Não vou morrer, sou jovem. Ele falou com tanta convicção que a morte virou e disse: poxa, é. Eu não, normalmente as pessoas ficam com medo, desesperam, saem correndo, gritam pelo Senhor, nunca lembra do Senhor. Bastou eu chegar e começa a lembrar do Senhor. É, mas você falou com tanta espontaneidade. Não vou lhe levar, não. Mas eu não posso chegar lá em cima de mãos vazias. Eu acho que eu vou pegar aquele seu peão que está ali roçando. Dizem que a moral da história é que ninguém se livra dela. A verdade é que estarmos nessa terra, estamos sujeitos a tudo a qualquer momento, não é? Então temos que realmente confiar e fazer a nossa parte. Mas, voltando à necessidade de dizer o não, e nós que somos partes desse sistema, é preciso que nós avaliemos três aspectos de o que vai me fazer dizer sim ou dizer não para qualquer situação da nossa vida. Primeiro, a vontade, o seu querer. Nós nunca sabemos o que queremos de fato. Ah, vou dizer uma coisa, viu? Nós somos cheios de desejos, mas de quereres, não. Será que você sabe o que de fato você quer? Será que você sabe mesmo? Ou você faz aqueles comentários subjetivos: ah, eu quero é ter paz. O que é ter paz? Você sabe o que é ter paz? Ah, eu não tenho preocupação. Isso é não ter paz, não. Tem nada a ver com paz. Isso é ausência de problema que não existe na vida. Não existe. Você vai morrer e continuar a vida do lado de lá com problemas. É fato. Então, nós nem sabemos o que é ter paz. Aí vocês estão me perguntando: sim, Medrado, o que é ter paz? Eu não sei. Penso que ter paz
é você estar de bem com você, mesmo diante de pessoas, de problemas, de dores, de aflições. Sim, o que é estar bem com você? É seguir. Se o momento é para chorar, que se chore, mas não sente ali, naquele batente, e fique chorando. Chore, se recomponha e siga. É de se decepcionar, de se frustrar, se sentir manipulada, manipulado, usar. É, foi, aconteceu isso. Sim, aí vai ficar aí, assim, maldizendo a vida. Não, siga. É isso que é ter paz. Não é a paz do Lexotan. Não, tem um agora que é o da moda. Qual é o da moda agora? Diga aí, João, que você usa. Não usa, não? Hein? Não, Zolpidem não. Zolpidem eu uso de vez em quando, é indutor de sono. Zolpidem eu uso. Não, é um que... Rivotril! Rivotril. Tem gente que... É antigo, é? Ah, é? Mas agora é que o pessoal fala, né? Tá na moda aí, né? O pessoal anda até na bolsa. Não, porque chegou uma pessoa para ser entrevistada lá depois do meu programa na Metrópole, que ela, eu passei agora uma aflição ali no trânsito, aí deixa eu pegar aqui meu Rivotril. Aí eu, é assim, é. Então não, isso não é paz, não é? Isso é anestesiar efeitos, gerar ali um catatonismo em você. Mas sim, o seu querer, o que você quer. Agora, se for necessário tomar o Rivotril prescrito, tome seu Rivotril. Eu tome seu Rivotril. É, porque senão já vão sair, ah, meu Deus, então o que é que eu vou fazer? Não vou tomar meu Rivotril, não sei o quê. Não. Se ele é seu amigo de fé, seu irmão, camarada, amigos de tantos caminhos, de tantas jornadas, então, sabe? Então, qual é o seu querer? É claro que ao lado desse seu querer vão entrar possibilidades e fragilidades. Você tem possibilidades de concretizar o seu querer? Ah, não tem a menor chance, então o seu querer está equivocado. Como é que você vai querer algo que você nem sabe, ou melhor, sabe que não pode? Identifique as suas fragilidades, os seus pontos fracos. Quais são os seus pontos fracos? E trabalhe. Porque nós temos a mania de acharmos que o outro não merece o nosso não, a nossa compaixão, as nossas fragilidades, né? O outro não merece o nosso não, mas esquecemos que todo não que queremos dar e não damos, porque achamos que a outra pessoa não merece, significa que você merece. Então você merece o não. Olha aí o desequilíbrio. Ah, mas porque se eu dar o não, dizer o não a alguém, implica em o outro, a outra pessoa se frustrar. E aí vai me gerar confusão. Olha aí sua fragilidade, o seu medo da outra pessoa ou da situação. Ou da situação.
Precisamos nos dar limites. Por isso que eu digo que tem nãos que você não vai poder dar, porque são condicionantes da sua vida. Você tem uma pessoa que cuida e só você cuida, você vai dar um não? Você não tem condições de outra pessoa cuidar e você vai dar um não? São as condicionantes da vida. Ah, eu não posso dar um não à pessoa com que convivo, porque aí é que vai ser maior problema. Então você vai deixar de se queixar, miséria. Vai ficar aí feliz da vida e vai parar de dizer que sua vida é um inferno. É um inferno, minha vida, eu não aguento isso. Vai aguentar, porque você está querendo aguentar. Você vai se lascar para o resto da sua vida e pronto. Pronto. Né? Então, é tão interessante, né? Rechaçamos, mas não buscamos novos caminhos. Olha que curioso isso, não é verdade? E olhe, é preciso que entendamos que dizer não não tem nada a ver com falta de amor, porque temos essa mania, né? Sobretudo com os filhos, netos. Não, não. Sobretudo quando nós ouvimos muitos nãos, ouvimos muito na nossa infância, não, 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 era só olhar, já era não, não. Então a gente cresce dizendo, não, meus filhos vai ser diferente. Aí vamos para o outro extremo, tudo pode, aí se tornam pessoas sem limites. Muito pelo contrário. Dizer não pode ser um gesto de extremo amor, de extrema caridade. Porque a pessoa não está vendo que o seu próximo passo pode ser a queda. Depois de uma certa idade, a gente pode ter assim, labirintite súbita, né? Mas você está vendo, aí você diz, não! Mas você pensa que a pessoa vai ouvir? As pessoas só fazem o que elas querem. Desistam. Desistam de achar que o outro, que a outra, vai ouvir o que você diz que é o certo. Desista, deixa de ser besta. Você só vai se aborrecer. Porque a pessoa vai chegar e vai dizer para você alguma coisa assim, não, não, não faça isto. Aí a pessoa vai e faz, aí você se aborrece. Porque a pessoa não lhe deu atenção. Ela não queria que você dissesse, queria trocar até umas ideias. Mas olha, cada um de nós faz o que acha melhor. E é tão interessante essa coisa do não, não é? Que a gente cresce com isto, não é? Sobretudo nós, que fomos assim, de famílias mais exigentes, pobres. Ah, olha, pobre já tem um não de existência de vida. É impressionante. Vocês querem ver? O rico chega na loja, vai fazer aquela camisa, não, não sei não, veja aquela ali, aí o rapaz vai, baixa 5 aqui, 10 aqui, 20 ali, o balcão fica cheio de roupa, aí o rico diz, eu não gostei não, viu, obrigado. Aí chega o pobre, aquela camisa ali, aí o cidadão pega, não ficou bom não, mas tem essa aqui, ó, tá ótimo em você, ficou excelente, aí o pobre compra. Para satisfazer, para não dar não ao vendedor. Então, o não já está presente em nossas vidas.
Então vamos transformá-los em sim para nós. E buscar a modificação, se for o caso, do não para os outros. E aquela coisa de ir, por exemplo, só para satisfazer o marido ou a mulher, aquele encontro na casa da sogra de toda semana. Você não quer, mas vai. Só vai ter gente abusiva lá. Aquela cunhada chata, invejosa, que vai ficar ali especulando tudo, assim, como que não quer nada. Chega, ah, vem cá. Vocês estão pensando em trocar de carro, é? Mas seu carro não é novo? E vai trocar por que carro? Então vai assim, né? Aquela pessoa que pensa que você não percebe que ela está sendo abusiva, invasiva, mas vai. Mas vai. E você continua indo. Talvez não possa dizer não, mas já tentou dizer pelo menos, não, não vou toda semana não. A família é sua, sabe? A nossa é de cá, mas não. Interessante que eu estou ouvindo assim algumas pessoas acompanhadas, ou podem não estar acompanhadas, isso é apenas uma coincidência. Mas eu vejo que uma ria assim, fala... Como se não quisesse ser flagrado no... É isso mesmo, é isso mesmo. Aí, bota a mão na boca. Vocês sabem, minha mãe... Oh, meu Deus, eu tenho que abrir para a pergunta. Minha mãe... Ela numa aflição para desencarnar, assim, preocupada... Aí ela me... Meu filho, você acha que eu chego no meu aniversário? Estava mal falando. Aí eu disse, minha mãe, eu acho que não chega não. Oh, não chega não. Ela aniversariava 24 de junho, dia de São João. Aí isso foi assim, no dia 10 de junho. E ela naquela coisa, oh meu Deus, eu acho que eu vou para umbral, meu filho. Eu cometi uma coisa horrível. Eu pensei, gente, minha mãe, que coisa horrível a senhora pode ter cometido? Me conte aí. Você acha que eu não chego no meu aniversário? Eu disse, certeza, a senhora não chega. E não chegou mesmo não, morreu no dia 17 de junho. Aí ela, meu filho, a sua avó, a mãe de meu pai, a sogra, ela não era fácil. Eu casei, minha mãe era de Minas Gerais, né? Ela casou em Belo Horizonte e meu pai trouxe para cá. Meu pai era caminhoneiro, conheceu ela, eles ficaram namorando por correspondência 10 anos. Olha que abestalhada. Porque ele não, né? Ele estava no mundo. Aí ela casou e veio para Salvador. Quando ela chegou na casa, minha avó, eu não a conheci. Só depois, assim, dela desencarnada, que ela começou a me perturbar. No bom sentido, no bom sentido. Minha mãe, quando chegou, ela chamou no canto e disse, olha, você está vindo para minha casa. A casa é minha, não é sua não. E a partir daí foi uma perturbação. Aí minha avó morreu. Aí é que chegou o grande pecado de Dona Romana. Ela disse, meu filho, no dia que sua avó morreu, eu ri tanto. Eu ria e botava a mão e rindo, e seu pai
pensou que eu estava chorando incontida. E passou a mão na minha cabeça e disse: ó, filho, é isso mesmo. Ela está indo para um lugar melhor. E quanto mais ele dizia isso, mais eu dava gargalhada com as mãos no rosto. Esse foi o maior pecado. Eu disse: ah, minha mãe, libere, isso não é problema não. A essa altura ela já sabe que a senhora fez isso, não vai nem buscar satisfação. Aí ela tomou um susto: e eu posso me encontrar com ela? Relaxa, minha mãe, relaxe. São vibrações diferentes. Se não quiser, não vai. Ela foi perdendo a voz, falava com muita dificuldade. Até uns 2 dias antes, assim, ela me pegou e disse assim: eu vou. A preocupação de se encontrar com a sogra. Ai, minha mãe era muito ingênua. Então, nós precisamos entender que quando nós falamos o não, não significa que estamos sendo ruins. Não. E muitas vezes, o que acontece também é que até por preservação, por autoproteção, chega um momento que você tem que bater o pé e dizer: não. Basta! Não quero! Não mereço! E pronto! E define o seu rumo. Não é fácil dizer não, porque somos estimulados a ter palavras bondosas, né? Como você achar melhor. Estamos sempre nos acostumando a isto, porque nós não podemos ser sinceros. Mas isso é educação brasileira, porque os europeus não são assim. Porque aqui a sinceridade é ofensa pessoal, não é? Você vai e pergunta à pessoa: e aí, o que é que você achou da minha roupa? Aí a pessoa vai dizer: não gostei não, achei que ficou horrível. A pessoa vai e se reta com você. Aí a pessoa se aborrece: por que você não achou? Você não achei. Ah, eu achei, então por que perguntou? Então, nós somos conduzidos a não sermos sinceros, não é a mentir. O que é que você achou da roupa? Você achou horrível. É legal. Ficou bem em você. Olha, ficou bem em você. É uma saída ótima. Agora, se a pessoa tiver consciência, né? Aí ficou bem em você, o mau gosto. Então você é uma pessoa de mau gosto. Mas olha, o europeu não tem isso não. A nossa educação é o seguinte: vocês estão aí sentados. Se uma pessoa, por exemplo, você que está com essa mochila aí, aí você pega a mochila e bota no colo do rapaz que está aí do seu lado. Aí você vai perguntar a ele: está incomodando? Ele vai dizer: não, fique à vontade, sabe? O europeu é assim: se você fizer isso, perguntar: está incomodando? Ele vai estar. Aí a pessoa recolhe: desculpe. Aqui, se ele disser: está incomodando, então tá, eu já vou tirar. Só era um minuto só, que custava. Essa má vontade, essa falta de educação. Aí você briga com a pessoa, não é? Então, isto é uma falta de identidade com o seu querer também, em saber dizer não. Muitas vezes, gente, por não dizer não, por não verbalizarmos o não, adoecemos.
engasgamos e aquilo fica ali. Fica ali. E esse não vai ter que sair. E não adianta dizer, é o meu karma. Não. É o seu querer. É a sua vontade. Ou então vocês falam, ou muitos podem estar pensando agora, falar é fácil. Minha vida, quem sabe, sou eu. É verdade. E ela está sendo como você quer. Como você quer. Aí vão insistir, continua achando, como eu quero, eu faço de tudo. Não. Porque você sabe o que precisa fazer e não faz. Mudar de rota, mudar de direção. Ah, mas deixa quieto. Então pronto. Então adoeça, então se lenhe. E depois não fique pedindo a doutor Bezerra, doutor Bezerra, me ajude. Ele vai ajudar. Frei Carlos vai ajudar. Mas sabe aquela história do fazer a sua parte? E a sua parte? Não é? Alguém quer fazer alguma pergunta? Ali, por favor. No início da sua apresentação, você fez uma referência sobre o evoluir e o certificar. O que seria, se for aplicado e for encontrado, o certificar na vida? Não, olha, quando a gente fala de evoluir, a gente propõe exatamente a transformação de tudo aquilo que gera obstáculo, dificuldades. Então você se certifica que está evoluindo quando você se dá conta que você está se contrariando. Porque evoluir é uma autocontrariedade também. Quando Jesus disse o reino dos céus padece violência, ele quis falar que para sermos melhores, precisamos nos violentar. Então, como é que vamos nos certificar que estamos no processo evolutivo? Quando percebermos que estamos nos contrariando e nos disciplinando em uma nova moral. André Luiz, isso é, eu sempre cito isso, mas algumas pessoas questionam. André Luiz disse que a disciplina antecede a espontaneidade. Você se disciplina naquilo que você quer que depois se transforme em espontâneo. Tem um sentido de lógica, porque você não evolui se não você se impondo alguns mecanismos de fazer o bem. Porque se formos esperar sermos bons para fazermos o bem, nunca vamos ser bons. Porque só seremos bons quando nos acostumamos no bem. Então, se certificar, na minha compreensão, de que estamos no caminho certo, é exatamente o grau de, entre aspas, violência que estamos fazendo contra as nossas más tendências, modificando-as. Ok? Medrado. Boa noite. Falando sobre o não, eu tenho uma irmã que sempre me pedia para mim fazer bolo, porque eu faço bolos de aniversário. E ela nunca chegava e me perguntava assim, ah, quanto você cobra se eu te der as coisas para fazer? Ela só dizia, vou levar as coisas, você faz o bolo para mim? E eu, com medo de ofendê-la, de magoá-la, eu faço. Abestalhada você. Abestalhada você. Levei 49 anos para aprender a dizer um não. Aí eu sempre fazia, até as minhas filhas dizerem, quando você vai deixar de ser abestalhada e falar um não? Aí custou,
e custa muito você dizer não para uma pessoa, principalmente para um irmão, né? Pessoas da família. Até que eu tive coragem e falei. Ela, no momento, ela levou um susto, porque estava acostumada há anos eu fazendo para a neta, para o marido, para os genros. E quando eu falei não, ela levou, tipo, um choque. Mas também não me perguntou por que não faria, né? Ela porque sabia. Eu iria falar, né? Sabia. Aí parei de fazer. Cheguei no aniversário, tava um bolo lá. Provavelmente ela pagou alguém para fazer. Mas eu falo assim, realmente, é muito difícil receber, você falar um não para uma pessoa. E dentro dessa mesma história, alguns anos atrás, eu precisava de dinheiro emprestado. Aí liguei para um colega e eu achei o máximo que ele falou e até hoje uso como exemplo isso. Eu liguei, né, e perguntei para eles, lógico, todo aquele rodeio até chegar em pedir. Aí quando eu perguntei se ele poderia emprestar um X dinheiro, ele não pensou, ele falou, eu tenho, mas eu não empresto. Nossa, eu achei aquilo assim o máximo, porque, poxa, foi muito espontâneo e verdadeiro. Em nenhum momento eu me senti ofendida e deixei de ser amiga dele. Uhum. E muitos anos depois, numa conversa na minha casa, comentei isso com ele. Ele falou, eu não lembro de ter falado isso para você. E eu aplaudo você, eu disse para ele, pelo fato de você ter dito não. E eu achei agora, assim, você é tão fácil. É interessante, né, o que você falou em relação à família, não é? Porque a pessoa, a sua irmã poderia encomendar e pagar você, mas parte daquele princípio assim, ó, não vou botar azeitona na empada dela não. Ah, tá querendo me cobrar, mas eu pago em outra pessoa. Tem isto. Família é uma maravilha. Família é uma maravilha. É que nos dá sustento, esteio, mas também tem uns espinhos ali. Mas é por isso que é família, não é? Boa noite a todos e a todas. Eu achei muito pertinente a palestra de hoje, quando você fala da questão do não. O não, na verdade, ele vem enraizado há 500 anos, né? É um não de dominação. Se a gente for analisar com mais critério, nós fomos moldados durante anos e séculos a dizer sempre sim, a ser submisso, né? A religião nos fez isto principalmente, né, Medrano? E eu penso que dizer não muitas vezes é uma atitude extremamente positiva quando a gente percebe que o outro precisa de um não para crescer em algum detalhe. É isso aí. E aí eu gostaria que você fizesse só um parênteses, né, sobre essa questão do não e o crescimento espiritual. Mas é aquilo que eu falei aqui, não é? O não pode ser significado de amor, não é? Olha, não dê mais um passo, eu dei até esse exemplo aqui, não dê mais um passo, porque você vai cair, não dê. Mas a pessoa vai dar, porque muitas vezes ela quer aprender por ela mesma. Então, quando nós compreendemos que sim, não, possivelmente, ou talvez, fazem parte da nossa vida em tudo, nós vamos entender que vamos sim encontrar pela frente portas abertas, portas fechadas e portas que serão batidas em nossas caras e portas que serão abertas também em nossas caras, não é? Boa noite a todos. Medrado, como lidar com a culpa de dizer não? Aí, ó, preciso, caceteiro. Olhe, quando eu falo que aprendemos com a religião a sempre dizer sim, é porque a religião, por ser um processo de buscar pela dominação do mistério, sempre colocou que nós só poderíamos encontrar a salvação,
através do pertencimento à igreja. Tanto que o axioma que sempre orientou a igreja é: fora da igreja não há salvação, não é? E Allan Kardec propôs: fora da caridade não há salvação. Então o que é que acontece? Qual é a melhor maneira de reter o bastião ou o bastão do perdão? É gerando a culpa. Eu lhe boto a culpa para eu ter o poder de lhe liberar desta culpa. Então eu lhe boto a culpa e proponho a você viver em função da libertação da culpa. Aí chegou a sua pergunta. Então, como não sentir culpa sabendo o que de fato você quer? O seu querer. O seu querer é o fator determinante de você não gerar culpa. O que eu quero é isso. Eu não quero ir mais lá naquela macarronada. Não quero. Então, quando você reafirma o seu querer, a culpa não fica. É um processo que não é fácil. É um processo. Mas temos que entrar nesse processo. Boa noite, Madrado. Cada um tem uma frequência vibratória e a gente tem a tendência de atrair pessoas com frequências vibratórias semelhantes. Por conta disso, a sua individualidade acaba fazendo algum sentido no coletivo. E aí, como assim interagir o seu não ou o seu sim com a relação ao coletivo, porque tem muita coisa envolvida, e como é que isso interage, como é que você interpreta isso? É aquilo que eu falei, não é? Nós fazemos parte de um sistema. Todos nós fazemos parte de um sistema, de um dente de uma engrenagem, não é? Então nós vamos azeitando esta engrenagem, fazendo parte dela, mas não nos individualizando nela. Vou lhe explicar. Eu vou dizer sempre não, ou eu vou dizer sempre sim, nunca não, para não ser rejeitado. Para não ser rejeitado. E você termina desenvolvendo uma nulidade de ser que a outra pessoa não vai saber como você é. Eu já contei aqui, já brinquei aqui, falando daquela mulher que num dia se retou e quis tudo de giló na casa dela. Aí os filhos, o marido, disseram: mas aqui ninguém gosta de giló. E ela gritou: eu gosto de giló. Então quer dizer, no momento em que você se coloca como de fato você é, o que você quer, as pessoas também vão se modular nessa sua vibração. O grande conflito vibracional é exatamente este: você passa o que você não quer, o que você não é, mas a sua energia passa. Então a pessoa que interage com você vai ouvir o que você diz, tipo: ah, eu não me aborreço com nada. Mas ela vai sentir uma energia diferente. Então é aí que se estabelece o conflito vibratório. É quando nós falamos o que não sentimos. E quando falamos o que não sentimos, a outra pessoa não vai saber o motivo, mas vai dizer: pô, tem alguma coisa que não bate. Fulano, pô, é legal, que pessoa bacana, mas não sei, tem uma coisa ali, eu não sei o que é. Eu tenho certeza que vocês já falaram isso para alguém, ou alguém já conversou com vocês isso sobre terceiro. É exatamente esta fluência. E vou lhe dizer mais: essa lei de afinidade também nasce das fragilidades. Então aquelas pessoas que buscam iguais, não apenas pelos ideais, mas também pelas carências, e aí se estabelecem conflitos também.
Você é uma pessoa que gosta de atenção, então, mas a outra pessoa também gosta. Aí a outra pessoa vai achar que você não está dando atenção, mas ela já acha isso de você. Você que não me dá atenção. E as pessoas não se dão conta que elas se atraíram por suas carências, não verbalizadas, mas sentidas. Vibração é tudo, gente. Vibração é tudo. Obrigado. Boa noite, Medrado. Minha noite. Filha quer saber como aceitar um não. Olha, eu digo o seguinte, é tão interessante isso, né? O não aceitar. Eu não aceito. Já é um processo de disciplina que precisamos ter. Porque o não aceitar não vai modificar a posição. Ah, eu não aceito. E Kiko? Eu não aceito. Sim, mas a questão é essa. Então, olha, tudo, gente, é disciplina. É disciplina e reflexão. A gente precisa entender que a mesma coisa pode ter leitura diferente. Eu sempre digo isso a vocês. A mesma coisa pode ter leitura diferente, porque vai depender do quê? Do ponto de vista. Então, claro, que tem mentiras que não tem ponto de vista, que não tem lado, não é? Mas quando se trata de alguém que disse não, é não. Nós que complicamos, por que você está me dizendo não? Olha, porque não. Aí a gente quer se vingar da nossa mãe, do nosso pai, quando na infância dizia que a gente não ia fazer alguma coisa, e eles diziam não. Aí a gente, não satisfeito, perguntava por que não? E ele respondia, por que não? E pronto. E a depender do pai e da mãe, ainda dizia, engula. Aí você está pronto. Ou então, as nossas mães diziam assim, mãe, deixe-me ir, não sei o quê. Não vai. Por que eu não vou? Porque eu não quero. Aí, sim, porque você não quer? Porque eu não quero. Aí a pessoa começava, a criança começava, o adolescente a chorar. Aí, a depender da sofisticação da crueldade materna ou paterna, ainda dizia o seguinte, olhe, eu vou lhe dar real motivo para você chorar, viu? Mas hoje não. Estou vendo se deve estar com sua filha aí do lado, linda por sinal, linda menina. Quando você diz não, ela deve falar assim, eu vou falar com meu pai. Aí já quer virar um conflito, o pai esteja em casa ou não esteja, ainda sendo casado ou não. Mais uma, a última. Boa noite. Ô Medrado, você fez um contraponto entre evoluir e... deixa eu colocar aqui. Santificar. Santificar. É o seguinte, não, isso é interessante porque eu acho que a atitude de evoluir, ela torna a vida um pouquinho mais fácil. Eu acho que uma vida mais realista. E é exatamente isso que me traz aqui ao centro, porque as suas abordagens são sempre voltadas para o crescimento em uma vida real, um universo que é a nossa vivência normal. Inclusive, eu acho que isso até ajuda, facilita muito o dizer não, porque o dizer não passa por um processo de realmente de crescimento. Você tem a certeza de que o dizer não não vai machucar, não vai contrapor, e mesmo que isso aconteça, está dentro do processo de crescimento de cada um. Então, eu acho que é isso que nos traz aqui, é esse comprometimento com o real, não com a santificação, já que um dia estaremos nesse nível, mas talvez não nessa encarnação, em encarnações não tão próximas também, porque precisamos de viver agora e crescer agora. É essa a proposta dos nossos mentores. Os mentores da Cidade da Luz sempre nos propuseram um trabalho de libertação pela consciência, não de aprisionamento pela fé. Essas são até palavras de Frei Carlos.
Então, é realmente libertar a consciência, não é? Não é dogmatizar, não é manipular dizendo que tudo é o obsessor, para que você então se aprisione àquela instituição, porque aquela instituição vai lhe libertar do obsessor, não é? Então não, é de você ter consciência, a sua consciência que vai libertar o seu processo. E aquilo, gente, olha, toda vez que nós soubermos efetivamente o que queremos, o não se torna mais fácil. Eu não suporto abóbora. Não suporto abóbora. Não suporto. Aí eu estava na casa de uma pessoa amiga e falei assim: Medrado, eu fiz um bolo de abóbora que você vai ver. A pessoa sabia que eu não suporto abóbora, que você vai lamber os beiços. Eu disse: eu não suporto abóbora. Aí ela: mas você vai experimentar esse bolo, você vai ver que é uma delícia. Ela trouxe o bolo, cortou o bolo, e eu disse: eu não gosto de abóbora. Ela: mas você vai comer um pedacinho. Ela pegou a fatia que tinha cortado, dividiu no meio, botou no meu prato. Experimente. Eu disse: eu não gosto de abóbora. Custa experimentar? Eu disse: custa, porque eu não gosto de abóbora. A criatura pegou o pires com tanta raiva que o pedaço do bolo voou. Pronto, aí tava. Não comi. Se eu não gosto de abóbora. Aí uma amiga em comum disse: mas Medrado, fulano estava me dizendo, você foi na casa dela e que você foi tão grosseiro com ela, que ela ficou assim surpresa, falou assim: poxa, Medrado tão afável lá no centro, aquilo ali deve ser um personagem. Aí eu disse: e ela lhe falou o motivo? Ela: não, não falou não. Eu disse: é porque ela quis me dar bolo de abóbora e eu não suporto abóbora. E não fui grosseiro. Então, quando você realmente sabe o que quer, você bate o pé, o conceito dela não vai me definir. Não vai me definir. Então, eu vou continuar sem comer. É igual café. Nunca tomei café na vida. Nunca tomei café na vida. Nunca tomei. O cheiro me desagradava. Hoje em dia até não me incomoda. Ah, você tem que tomar um cappuccino. Eu disse: eu não gosto de café. Mas olha, esse é grão da Colômbia. Mas eu não gosto de café. Que mania que o povo tem, que você está dizendo não e a pessoa está insistindo, né? E ainda acha que com jeitinho vai encaixar. Não encaixa. Não, mas é um pedacinho. Essa criatura chegou a falar: pedacinho. Peraí, ó. Vocês acreditam que a criatura ainda quis fazer o ridículo? Eu vou fazer o aviãozinho. E eu me perguntando: meu Deus, não faltava mais nada. Vinha a criatura com aviãozinho para eu comer. Cumprimente aí a pessoa, faça uma alegriazinha ao coração de quem está. Ah, agora não seja a mesma pessoa não, busque uma pessoa estranha aí. Você pensa que tá tudo errado, negativo, e que ainda vai piorar. Piorar. A
todo mundo a vida é difícil, mas todos fazem seu sacrifício pra melhorar, pra melhorar. Lá vem o sol para derreter as nuvens negras, para iluminar o fim do túnel e a luz do céu, para inspirar os seus desejos, para fazer você encher o peito e cantar. Ah, oh, oh, oh. As pessoas amigas e mandando essa energia suave, leve. Quando você pensa que tá tudo errado e negativo, e que ainda vai piorar. Pra todo mundo a vida é difícil, todos fazem seu sacrifício pra melhorar. Lá vem o sol as nuvens negras, para iluminar o fim do túnel e a luz do céu, para inspirar os seus desejos, para fazer você encher o peito e cantar. Ah, oh, oh. Pode ser. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Desculpe jogar. Das paixão que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. Meu quintal é a cidade da luz. No teu cavalo feito, no cabelo ao vento, e o sol parando nossa desculpa jogar no varal. Tu vem leve das paixões que vem de dentro. Tu vem chegando pra brincar. Eita, no teu quintal. Parece com a pão. No teu cavalo peito, no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, é solta. Eu já escuto os teus sinais. Não me bata. A voz do anjo sussurrou do meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Eu já escuto os teus sinais. Ah, forças do bem, espíritos benditos, nossos corações se abrem em festa
em alegria e comemoração pela vida. E é por isso que nesse momento buscamos Te, força do bem, que atende pelo nome de Deus, Jesus, Doutor Bezerra, Frei Carlos, Raio de Sol, Pai João, Irmã Maria Angélica, Pablo, ah, nosso anjo da guarda, a gente nunca lembra deles. Queremos sim a presença de vocês aqui conosco, banhando-nos, os passistas para o outro lado, dando-nos o refrigério na compreensão de que precisamos sim evoluir, sermos melhores, semear o amor, a concórdia, realizando, oferecendo os nossos braços, a sustentação ao abraço, e se for necessário, ao adeus, ao aperto, o aperto de mãos. Oferecemos as nossas pernas para caminhar na direção, Senhor, de quem espera por Ti através de nós, do bem que fazemos, pelas vielas das dores que caminhamos, as nossas e a dos outros. Ah, Senhor, nos oferecemos no nosso possível. Queremos trabalhar contigo e por Ti no possível. E é por isto que, pedintes que somos, pedimos pelas pessoas, agradecemos aos passistas, que colocamos os nomes sobre a mesa, encarnadas, desencarnadas, as que se encontram doentes da alma, do corpo, do espírito. Ah, e pedimos por nós, pela nossa força, para que reconheçamos onde precisamos ser disciplinados para evoluirmos. Vamos renovados e mais confiantes. Vão em paz. Até terça, se Deus quiser, e nós também.